pasar! ¡Que ni puedo tocar! ¡No va a seguir! ¡No va a seguir! ¡Que no voy a pedir! ¡No voy a pedir! ¡Que ni puedo formar! ¡Que ni puedo tocar! ¡Ella no puede ir a formação! Você que está parado. Você que está parado. Ela viajará assim. Você está derrotado. Eu vou lhe pegar. Vou lhe apagar. Você não vai nunca mais. Cala-te. Sai pelo nome de Jesus. Está ali. Eu declaro proteção para si. E que essa viagem de serviço e de formação a irmã vai fazer. Obrigada, pai. Todos os que te odiavam no trabalho estão cegos a partir de agora. Obrigada, pai. Vai, está protegido.